Boa tarde, galera. Hoje é 14 de outubro, aproximadamente 5h30 da tarde. Eu estou a uns 40, 50 quilômetros aqui de uma cidade chamada Ibotirama, no estado da Bahia. É lá onde eu irei encontrar o velho Chico, famoso Rio São Francisco. Só que antes eu preciso dar uma geral aqui na minha bicicleta, acabou furando o pneu. E eu observei que o pneu de trás está bem gasto, que é onde vai o peso, né? Vou ter que fazer um rodízio aí. Rodízio é até meio que incomum de bicicleta, né? Rodízio em carro é comum, mas agora em bicicleta é meio incomum. O pneu de trás está bem gasto devido à grande carga que vai atrás. Então eu vou trocar, colocar o de trás na frente e vice-versa. É, depois de uns 4.500, 5.000 quilômetros, eu tô precisando de uns dois pneus aí, né? E de algumas peças da bicicleta. Tá mais que na hora de fazer uma revisão geral. Então os patrocinadores de plantão que tiver por aí, quiser dar aquele apoio, será bem-vindo. Valeu, galera. Abraço. Até o próximo vídeo.